Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, que graças a Deus está tudo ótimo. Iniciando mais um vídeo para o nosso canal, para servir de inspiração e de motivação para você cuidar da sua casa. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já curte, comenta, compartilha, se inscrevam. Aqui vocês ficam por dentro de vídeos de rotina de uma dona de casa, de dicas e de receitas bem rápido e bem fácil. No vídeo anterior, eu compartilhei com vocês o meu almoço, que eu vou deixar aqui as fotos rolando. Para quê, gente? Para você terminar de assistir esse vídeo aqui e voltar e assistir o meu vídeo anterior, que também foi gravado hoje. Eu terminei de fazer o meu almoço. Nesse vídeo, eu compartilhei com vocês o passo a passo para servir de inspiração e de motivação, também para poder servir como uma opção de cardápio. Gente, dei várias dicas nesse vídeo, dicas também de como ter uma rotina na cozinha mais leve, mais agradável, sem correria. Então, gostou? Termine esse vídeo aqui, acesse o vídeo anterior, tá bom? Agora, o que que eu vou fazer? Vou limpar a minha cozinha após o almoço. Eu vou mostrar aqui para vocês como que é a limpeza da minha cozinha após o almoço. Acaba sendo bem prática. Eu sou aquela dona de casa que vai fazendo as coisas e vai lavando, organizando, limpando, né, para poder facilitar a nossa rotina após o almoço. Vou limpar aqui a minha cozinha bem rapidinho, porque eu vou aproveitar que eu não tenho mais nada para mim poder estar fazendo agora no período da tarde, dar uma saída para poder estar comprando algumas coisas que está faltando para nós poder estar fazendo a organização de alguns alimentos aqui que dá para a gente poder estar passando aí cerca de 15 a 20 dias. Vou fazer organização de carne, né, algumas verduras. Eu vou estar compartilhando com vocês, tá bom? Direitinho. Já deixa aí o seu like e vem acompanhar esse vídeo aí comigo. Thank you.
E por aqui temos uma cozinha limpa e organizada. A única coisa que está faltando para mim poder estar fazendo é só guardar ali as loucinhas, que eu vou fazer isso agora porque já secou, até lavei ali a garrafa, porque depois que a gente voltar, né, organizar aqui as coisinhas, eu faço um cafezinho e até a garrafa já está lavadinha. E é isso, gente, olha, muito bom. Dona de casa ama isso daqui, ó. Ver sua cozinha limpinha, organizada. Nossa, é uma sensação muito gostosa. Fiz a minha comprinha, comprei tudo que eu estava precisando. Eu vou guardar, né, material de limpeza, essas coisas que não faz parte da minha organização de hoje, para mim poder estar iniciando a organização, né, de algumas verduras. Eu ia comprar fruta, só que eu deixei para mim poder estar comprando em outro sacolão. No próximo vídeo eu compartilho com vocês, porque eu também faço organização de frutas. Eu congelo algumas frutas, né, que dê para congelar para poder estar fazendo suco. Aí eu compro uma quantidade maior, porque fazendo assim, a gente sempre tem frutas congeladas para poder estar fazendo suco e não estraga, né? Já que a gente sempre compra uma quantidade maior. E as frutas que eu compro para poder estar fazendo suco é maracujá, manga, goiaba, morango, né? Essas frutas que dá para a gente poder estar congelando. Já damos aqui uma boa organizada, né, em algumas coisas. Aqui já está tudo lavadinho, higienizado, então eu vou passar no seca-salada para poder secar direitinho, porque o segredo para as verduras permanecer mais tempo, bonitinha, né, e não estragar com facilidade, é guardar sequinha. Então eu passo no seca-salada, porque aí retira toda a água da verdura. Aqui também eu vou precisar de um pouquinho para mim poder estar fazendo o tempero. Aqui eu vou fazer temperinho bem rapidinho, porque eu também vou usar o processador para poder estar triturando a carne e fazer carne moída. A gente compra a peça, eu já vou falar isso com vocês. Aqui tem linguiça, peito e asa. Gosto de fazer a organização em vasilhas toda do mesmo tamanho, com o mesmo formato e transparente, porque eu consigo visualizar o que tem dentro da vasilha sem eu precisar estar abrindo. Do mesmo tamanho, né, com o mesmo formato, para poder estar otimizando espaço dentro do freezer e a organização também ficar perfeita, né, gente, bem organizadinho, bonitinho, direitinho, né, assim que a gente gosta das coisas, bem direitinho. Então aqui já está assim, aqui eu vou fazer o tempero e já triturar a carne. A gente compra peça, tá vendo, porque sai mais em conta. A gente compra a peça e na peça a gente faz o bife, a gente faz carne para cozinhar, a gente faz carne moída. Dá para a gente poder estar fazendo aí os três tipos de carne de boi com a mesma peça. Thank you.
Aqui no meu processador eu coloquei um pouquinho de salsinha, um pouquinho de cebolinha, uma cebola, quatro tomatinhos cereja e meio pimentão. Agora eu vou colocar 250 gramas de alho e vou bater. Aí vai virar, né, a pasta do tempero. Tem gente que gosta de guardar com sal, tem gente que não gosta, né? Porque aí tempera na hora que for fazer a comida e não estraga, tá, gente? É só manter na geladeira, porque não estraga. Eu falo porque eu estou acostumada a fazer e essa quantidade que eu faço, às vezes, dá aí para o mês inteiro. Eu esqueci de falar que eu gosto de colocar um pouquinho de óleo, só um pouquinho, para poder ajudar a bater. Se você não gosta de colocar o óleo, pode colocar água ou azeite. E por aqui tudo finalizado com sucesso. Agora eu só vou guardar, né? Deu duas de bife, uma para cozinhar, uma de carne moída. Aqui as verdurinhas estão sequinhas, tá vendo? Salsinha, cebolinha, alho e sal e cebola, tempero completo, asinha. Ó, as carnes eu já mostrei para vocês, né? Agora eu vou organizar no freezer e amanhã cedo eu compartilho com vocês o freezer organizado depois que eu cozinhar o feijão, porque eu vou colocar ele de molho agora à noite e amanhã cedo cozinhar. Aí sim eu vou organizar direitinho o freezer. São 9h15 do dia seguinte e eu já voltei com o feijão cozido. Coloquei de molho ontem à noite, então o cozimento dele foi bem rápido, gente. Ele levou 20 minutinhos para poder estar cozinhando. Como eu tenho duas panelas, eu consigo cozinhar todo de uma vez, né? Não precisa cozinhar um pacote, depois cozinhar outro. Eu cozinho dois pacotes. Tá vendo? Separei já a porção para poder estar congelando. Eu vou esperar esfriar e levar para o congelador. Aí todos os dias à noite, como eu faço com a carne, eu também faço com o feijão. Eu tiro uma vasilhinha do congelador e coloco na parte de baixo da geladeira. Quando é no dia seguinte, já está descongelado e o preparativo do almoço, né, gente, fica bem mais prático e bem mais rápido aí a nossa rotina na cozinha. Eu gosto muito dessa praticidade. A gente leva aqui em casa cerca de uma hora e meia para a gente poder estar fazendo a organização de tudo. Demora um pouco, dá trabalho, mas, gente, a praticidade do dia a dia é perfeita. Eu gosto muito. Deixa eu mostrar aqui para vocês. É, já deixei o espaço aqui do feijão, tá vendo? Então, o feijão sempre fica aqui nesse cantinho. Aí, ó, dá uma fileira atrás e uma fileira na frente. Por isso que eu gosto dessas vasilhas, tá vendo? Fica muito organizado, do jeitinho que eu gosto, né? Fica bem organizado do jeitinho que eu gosto. Eu não gosto de organizar no saquinho. Eu já fiz organização no saquinho, só que o saquinho acaba grudando um no outro. Aí quando a gente vai, tirar, acaba rasgando. Também o saquinho gruda no freezer, né? Então eu prefiro estar fazendo assim nas vasilhas. Cada dona de casa, né? Aí com a sua preferência. Eu já gosto de estar fazendo nas vasilhinhas. Eu esqueci de mostrar para vocês, ó, meu esposo também picou aqui o bacon e deixou em duas vasilhas, porque quando eu for fazer é só tirar uma, né? Não precisa de estar descongelando o bacon todo, porque a gente comprou um pedaço, né, inteiro. E é isso. Agora, na hora que dá uma esfriada lá, eu vou mostrar aqui para vocês como que fica o freezer. Vim finalizar esse vídeo já com o freezer organizadinho. Olha só como que fica, gente. Dá até gosto de ver, né?
tudo organizadinho para poder estar facilitando aí a nossa rotina. Espero de coração que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de curtir, de comentar, de compartilhar, de se inscrever. Como vocês viram, né, aqui vocês ficam por dentro de vídeos de rotina de uma dona de casa, de dicas, de receitas bem rápido e bem fácil. Muito obrigado por todos que assistiram até aqui. Beijo para todos. Ficam todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser e se Deus nos permitir.